Tratar uma lesão depende muito do tipo e da gravidade da lesão. No geral, é importante seguir algumas diretrizes básicas. Descanse, dê tempo ao seu corpo para se curar. Evite colocar peso ou pressão sobre a área lesionada, especialmente nos primeiros dias após a lesão. Gelo aplicar gelo na área afetada pode ajudar a reduzir a inflamação e aliviar a dor. Faça isso por 15, 20 minutos a cada 2 a 3 horas. Compressão: O uso de uma bandagem elástica pode ajudar a reduzir o inchaço e oferecer suporte à área lesionada. Elevação: Elevar a área lesionada acima do nível do coração pode ajudar a reduzir o inchaço. Medicação: Em alguns casos, o médico pode recomendar analgésicos de venda livre, como paracetamol ou anti-inflamatórios não esteroides (AINEs), para ajudar a controlar a dor e a inflamação. Fisioterapia: Dependendo da gravidade da lesão, Pode ser necessário realizar exercícios de reabilitação para fortalecer os músculos ao redor da área afetada e melhorar a amplitude de movimento. Cirurgia: Em casos graves, pode ser necessária intervenção cirúrgica para corrigir a lesão, especialmente se houver ruptura de ligamentos ou tendões. É importante consultar um médico ou um profissional de saúde qualificado para obter um diagnóstico preciso e um plano de tratamento adequado para sua lesão específica. Ignorar uma lesão ou tentar tratá-la por conta própria pode levar a complicações ou agravamento do problema.